sentir de uma paixão bandida construindo minha mão. Encontrar o sal da vida e a solidão esgotar o apetite do sentido. E eu encaro em frente, eu encaro de frente. Estou com a saudade, saudade engole a gente, saudade engole a gente. Ai amor, viragem minha, na linha do horizonte. É monte atrás de monte, é monte, é ponte, mas é certo. Saudade da sua só que na doce não tem fundo. É o mundo e dentro, o mundo e dentro, o mundo e dentro. É o mundo que saudade engole a gente. Ai amor, viragem minha, minha linha do horizonte. É monte atrás de monte, é monte, é fonte, nunca mais que serve. Saudade da sua moça, que fosse não tem fundo. É o mundo dentro, o mundo dentro, o mundo dentro. É o mundo que me leva. Bem-vindo ao Shopping Mirra. Essa tabelinha entre o Jeff. Sua ligação será encaminhada para outro setor. Essa todo mundo odeia, né? Mas tudo bem. Jeff e Rogéria, tem uma tabelinha que vocês estão fazendo aí agora, né? Tem, é verdade, é verdade. Estou lançando mais um CD, né? E agora com um repertório variado, só que o CD chama Rogéria na Tocaia, que é o grupo do Jeff, então Jeff, Mário Conde, Rodrigo Becker, Glauco Souter, que estão fazendo todos os arranjos e tocando tudo que sabem, eu espero. Quando, Rogéria, quando vai ser lançado? Olha, espero que ainda esse segundo semestre, certamente, nesse segundo semestre. Você avisa a gente avisa a galera. Olha, espero que sim, viu? Fazer uma baita divulgação. Então, Rogéria Holtz, com obrigada, vocês. Obrigada, adorei. Gente, a Rogéria foi a primeira cantora a tocar com a Natucaia. A Natucaia é uma banda que existe há 19 anos. A gente casou os quatro. Sim. Eu vim atrapalhar. Ela foi a primeira cantora e tá maravilhoso o CD. Obrigado pela oportunidade. Eu vou fazer a minha propaganda. Dia 14, agora de junho, chega o CD que eu gravei com o meu pai. Que deve estar lindo também, hein? Tá emocionante. E eu quero trazer para vocês. Vocês vão gostar. Obrigado. Viva! Jeff Salari! Jeff Salari agora!